Cerimonial do ato solene para entrega do título de cidadão benemérito ao senhor Ricardo de Maio Bermejo. Senhoras e senhores, boa tarde. Agradecemos a todos a presença neste ato solene em que a Câmara Municipal de Assis realiza a entrega do título de cidadão benemérito ao senhor Ricardo de Maio Bermejo. Eu convido a vereadora Viviane Delmassa para fazer a oração do Pai Nosso. Em seguida, convidamos a todos para acompanharem a execução do hino nacional e a sequência, o hino de Assis. Por favor, aqueles que puderem ficar em pé, eu agradeço. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque o teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Thank you.
Seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Terra de amor, terra de paz, seja feliz, salve cidade, cidade de Assis. Salve cidade de Assis. Cumprindo a razão maior deste ato solene, determino a mestre de cerimônia que proceda à leitura do Decreto Legislativo número 404, de 8 de dezembro de 2020, de autoria do então vereador Célio Francisco Diniz. Decreto Legislativo número 404, de 8 de dezembro de 2020. Projeto de Decreto Legislativo número 3 de 2020 do então vereador Célio Francisco Diniz. Ortogo o título de cidadão benemérito ao senhor Ricardo de Maio Bermejo. O presidente da Câmara Municipal de Assis, no uso de suas atribuições legais e de conformidade com o que dispõe o artigo 35, inciso 3, da Lei Orgânica Municipal, promulga o seguinte Decreto Legislativo. Fica ortogado ao senhor Ricardo de Maio Bermejo o título de cidadão benemérito de Assis. O presente título é conferido ao homenageado em reconhecimento aos relevantes serviços que vem prestando à comunidade assisense. Neste momento, assistiremos um vídeo produzido pela TV Câmara contando um pouco da trajetória do homenageado. É com imenso orgulho que destacamos a trajetória de Ricardo de Maio Bermejo. Uma figura notável em nossa comunidade. Nascido em 29 de maio de 1961, é filho de Antônio Bermejo e Dora de Maio Bermejo. Ricardo é um profissional com formações em Direito, Contabilidade e Administração de Empresas, além de ser um destacado empresário contábil. Casado desde 20 de agosto de 1983 com Solange Negre, Ricardo é pai de dois filhos, o médico Tiago Negre Bermejo e Lucas Henrique Negre Bermejo, advogado, contador e também empresário contábil. Sua jornada educacional começou no grupo escolar da Vila Operária, passando por diversas escolas, até concluir seus estudos na Escola Estadual Professor Hernani Rodrigues. Iniciando sua carreira em 1976, Ricardo destacou-se rapidamente, tornando-se proprietário de seu próprio escritório, o renomado Bermejos Contabilidade Empresarial Limitada. Seu currículo impressiona, repleto de cursos profissionalizantes e acadêmicos ao longo dos anos. Além de sua atuação profissional, Ricardo se destaca por seu comprometimento comunitário, tendo ocupado diversos cargos de liderança em entidades assistenciais, esportivas e sociais de Assis. Sua dedicação é evidente em seu extenso histórico de serviço, incluindo presidências, tesourarias e participações ativas em organizações como o Clube São Paulo de Assis, Creche o Pequeno Polegar e Rotary Clube de Assis, onde chegou a ser governador no Distrito 4510 de Rotary Internacional. Ricardo Bermejo é um exemplo vivo do poder, da determinação e do comprometimento. Sua incansável dedicação ao serviço comunitário e sua notável carreira profissional inspiram e enriquecem a todos nós. É com gratidão e admiração que reconhecemos sua contribuição inestimável para o bem-estar de nossa cidade. Parabéns! Neste momento, convidamos para fazer o uso da palavra o vereador Vinícius Simile. Senhor presidente, boa tarde aos nobres presentes, à família do homenageado, ao Ricardo, à sua esposa, sejam bem-vindos à Câmara. É com enorme satisfação que a Câmara Municipal de Assis retribui um pouco de tudo que o Ricardo faz e fez pela nossa cidade.
Eu digo que a história de Assis, muitas das vezes, se confunde com a história da família Bermejo. Né? Eu estava conversando com o Ricardo um pouquinho ali. São 11 irmãos, né, que se nós pegarmos aqui na contabilidade, no direito, agora na medicina, né, são várias vertentes e várias pessoas, vários protagonistas que fazem a diferença no município de Assis. Né? Se nós olharmos aqui o breve relato no clube de serviço, na filantropia, então... Todo esse arcabouço faz com que a Câmara Municipal tenha a obrigação de devolver, Ricardo, tudo aquilo que você faz para a nossa cidade. Então, nada mais justo que esse título, nada mais justo que esse reconhecimento, uma pequena homenagem da Câmara diante da sua grandiosidade de tudo que você faz para a nossa cidade. Então, a Câmara devolve para você um pouquinho de toda essa dedicação, de todo o seu carinho com a nossa cidade. Então, parabéns, parabéns à família. Acho que é simbólico a presença dos irmãos aqui, dos filhos, dos sobrinhos, enfim, que fizeram questão de estar aqui presente hoje para participar desse momento tão importante para a família Bermejo e, mais importante para a família Bermejo, para a cidade de Assis. Parabéns, Ricardo. Vereadora Viviane Delmassa, por gentileza. Boa tarde a todos, em especial Ricardo, sua esposa Solange, a mesa, filhos, noras, irmãos, convidados. É uma alegria muito grande estar nessa tarde falando para o Ricardo, né? Que título merecedor. Nós já conhecíamos a história, o tanto que fez já na sua trajetória. Mas dar esse título, participar desse título, muito é importante para mim, uma vez que eu comecei a conhecê-los de perto, né? Tive a honra de conhecer o Ricardo, a Solange, as suas noras, intimamente, porque às 6 horas da manhã nós estamos já começando as nossas manhãs, né? Aos filhos, Tiago e Lucas, que orgulho a vocês terem um exemplo de pai, de mãe, de família, porque esse título hoje é para o Ricardo. Mas se não tivesse a sua esposa Solange ao lado, não atrás, como alicerce, talvez hoje você não estaria aqui nessa tarde sendo homenageado. E para isso... vocês têm esse exemplo tão grandioso. Aos irmãos Cristina, Rui, né? Que privilégio de tê-los como irmãos, como irmão, mas sei também que vocês, cada um de vocês, também que trajetória bonita tem nesse caminhar. E não podíamos esquecer também do Cacá Bermejo, que esteve aqui nessa casa também, por alguns mandatos, né? E nós aprendemos muito com ele também, porque o Márcio teve bastante presente, foi vereador junto com o Cacá Bermejo e teve também uma trajetória. Então eu fico muito feliz hoje estar aqui nessa tarde fazendo parte dessa homenagem diante do seu currículo, diante da pessoa que você é. Parabéns, parabéns, Ricardo. Parabéns, Solange. Parabéns, Tiago, Lucas, as noras, Luana, tão querida, a sua outra nora, aos irmãos. Parabéns a todos, porque esse título se estende a todos vocês. Muito obrigada. Convidamos também para fazer o uso da palavra, vereador Rogério Nascimento. Obrigado, seu presidente, Analy. Parabenizar a Dani, diretora dessa Câmara,
vereadores, Gerson, Viviane, Vinícius, o Ricardo, a digníssima esposa. E que alegria de ver a família Bermejo aqui presente. Na advocacia a gente se encontrou muitas vezes em alguns jogos de futebol. E eu fico muito emocionado porque a minha família é grande. Só que ela não é daqui. Eu vim de Andradina, meu pai do banco, transferido. E quando eu vejo esse calor da família, é algo que tem que se manter. Sei muito da história do senhor. É uma genética de exemplo. Basta ver os filhos, as noras, os irmãos. E aí, Betinho, a gente tem que tentar ser a gente para tentar expressar a minha alegria de estar aqui, deixando uma singela homenagem. E a gente que gosta de cantar, eu vou deixar uma frase aqui, que o Betinho vai lembrar muito aqui. Ela diz o seguinte: por isso, a música é grande, mas uma parte fala o seguinte, você vai lembrar: por isso é que eu penso assim, se alguém quiser fazer por mim, que faça agora, me dê as flores em vida, o carinho, a mão amiga para aliviar meus ais, me conceda o título de cidadão benemérito, que é o melhor presente que essa Câmara pode oferecer ao senhor. Então, eu desejo saúde para todos vocês e é uma honra poder participar desse momento. Um grande abraço para vocês. Neste momento familiar, nós convidamos Maria Cristina Bermejo, irmã do homenageado. Boa tarde a todos. Digníssimo presidente da Câmara, né? Meu amigo, e distintos vereadores. Meu irmão Ricardo, minha cunhada Solange, meus irmãos, minhas sobrinhas, meus sobrinhos. Eu não sei se eu vou conseguir falar, mas eu queria deixar registrado aqui, em nome de toda a família, o nosso profundo agradecimento por esse título tão merecido. Eu sei que eu sou suspeita, mas é um título muito bem merecido. Não que os outros não mereçam, todos, né, merecem, mas o Ricardo é uma pessoa muito especial. E eu vi ele nascer, então eu tenho um amor mais de mãe do que de irmã. Então é com muita satisfação, muita emoção, que eu estou presenciando esse momento. E eu quero agradecer do fundo do meu coração, tá? Porque é uma emoção muito grande. Me faltam as palavras para expressar, a emoção é muito grande, mas é um agradecimento e eu queria parabenizar você, Ricardo, porque você fez por merecer. Eu nunca vou esquecer o dia em que você chegou lá no banco, com 19 anos, falou para mim: Cristina, eu vou abrir meu próprio escritório. Eu falei: ó, Ricardo, abre. Vai em frente. Só que o papai precisa me emancipar. Será que ele vai fazer isso? Pode deixar que eu converso com ele. E ele vai te emancipar. Então, o meu pai precisou emancipar o Ricardo para ele poder abrir o escritório. E daí, a trajetória dele foi falada ali no vídeo. Nós acompanhamos. Ele sempre foi uma pessoa bastante ousada. Nunca teve medo. Sempre... se aventurou, né? Mas com o pé no chão. Ele é um verdadeiro exemplo para nós. Então,
eu queria agradecer um título muito bem merecido. Parabéns, mano. Parabéns, Solange. Porque do lado de um grande homem tem uma grande mulher. Convidamos então o filho do homenageado para também fazer o uso da palavra, Lucas Negre Bermejo. Boa tarde a todos, boa tarde vereadores, boa tarde família. Boa tarde, pai, mãe, meu irmão que está aqui. Foi escolhido o filho mais chorão para me falar, então é um pouco mais difícil. Eu queria agradecer, né, a essa honraria que está sendo concedida ao meu pai, ao idealizador, né, dessa honraria também, a vocês da Câmara que votaram e aprovaram. E gostaria de dizer que, como filho... como pessoa, esse título é muito merecido, porque Deus nos dá dons, e os dons que Ele deu ao meu pai nunca teve preguiça de usá-los em favor dos outros. Tudo o que meu pai fez na vida, ou onde ele está presente, ele se dedica ao máximo. De coração, e é por isso que ele, com os seus dons, ele tem a capacidade de transformar vidas. Ele transformou a vida de muitas pessoas em Assis, porque ele ama, ele acredita na cidade, no potencial, e principalmente, como cristão, ele acredita nas pessoas. Então é muito gratificante a gente andar em Assis e ver tudo que ele, que Deus usou através dele e da capacidade dele para transformar essa cidade, as associações onde ele participou, as entidades, que ele pôde transformar a realidade e também ver hoje vários profissionais. Meu pai, com meu tio, tem aproximadamente 45 anos de empresa e muitos cidadãos, muitas famílias foram construídas através do trabalho, né, dos ensinamentos que eles, especialmente o meu pai, ao lado da minha mãe, né, que também é uma serva, um exemplo para nós. Então, assim, pai, parabéns. O senhor merece muito tudo isso. E que Deus possa te conceder muita saúde, para que o senhor continue motivado a continuar trabalhando para essa transformação. Nós te amamos, em nome meu e do Tiago, toda a nossa família, dos netos que estão na escola agora. Né? Parabéns. Estamos muito orgulhosos do senhor. Obrigado. Presidente Gerson Alves. Ufa! Primeiramente, boa tarde a todos. Boa tarde aos vereadores que aqui se fazem presente. Eu queria agradecer a presença da vereadora Viviane, vereador Rogério, vereador Vinícius, que teve aqui um compromisso, teve que sair mais cedo, mas esteve aqui presente e pôde partilhar um pouquinho da sua história como pessoa, como vereador, com o nosso homenageado, né, o Ricardo. Parabéns, Ricardo. Sinto muito
tranquilo hoje estar aqui, muito orgulhoso, né, de poder estar vivendo esse momento. Quero cumprimentar sua esposa também, a senhora Solange, cumprimentar seus filhos, noras, né, que estão aqui presentes, netos também? Não, neto não, né? Irmãos, eu confesso que eu vim conhecer o Ricardo depois, quando estando na política, mas já conhecia, tive o prazer de, na minha juventude, conhecer e conviver junto com o Rui, com a Maria Cristina. Então, isso mostra que os caminhos que muitas vezes a gente percorre, um dia a gente se encontra em algum deles, né, que a gente parou, né, ou começou. Então, eu fico muito, muito feliz hoje de estar aqui presidindo essa sessão. Uma sessão que a gente já vinha planejada há muito tempo, né, o Ricardo? E hoje deu certo. Eu costumo dizer aqui, salientando as importâncias das homenagens, né, respeitando a opinião de outros aqui dentro da Câmara, se costuma muito falar que o título de cidadão assisense é o mais importante. Eu já acho que esse é o mais importante, porque é benemérito, né? É um título que é concedido para aquele que é merecedor de honras, né, de louvores, por relevantes serviços prestados à nossa sociedade. E muito se justifica, eu queria agradecer aqui e ressaltar a participação do ex-vereador Célio Diniz, que foi o autor do projeto, que indicou o seu nome, e dizer o quanto é difícil, muitas vezes, a gente pensar na sociedade essas pessoas que têm um grande valor e são significativas para a nossa sociedade. Então, muitas vezes, esses critérios têm que ser acirrados mesmo, e principalmente num título desse, que eu julgo particularmente ser o mais importante do nosso município. Como seu filho acabou de falar, você sempre foi uma pessoa que utilizou os seus dons em favor dos outros. Isso é muito bonito e muito rico, né? E muitas vezes isso passa desapercebido na vida da gente. E quanto é importante o reconhecimento, quanto é importante um carinho, quanto é importante um obrigado. E hoje, Ricardo, a Câmara Municipal, através da sua representatividade legislativa, representando a população assisense, vem dizer a você esse muito obrigado por tudo aquilo que, não só você, mas como toda a família Bermejo, representa a sociedade assisense. Né, por tantos esses anos de histórias, de construção, como seu próprio filho disse também, né, quantas famílias vocês ajudaram a construir, quantas famílias vocês ajudaram a manter. E fora o seu trabalho de filantropia, que a gente conhece tão bem. Então, é com uma emoção e uma alegria muito grande que hoje a Câmara, ela tira esse tempo para aplaudi-lo e homenageá-lo. E ao mesmo tempo que hoje se homenageia o Ricardo Bermejo, que em nossa sociedade surja muitos e muitos e muitos Ricardos Bermejo. Que a sua ação, que todo o seu trabalho, que toda a sua metodologia de vida incentive e alcance outras pessoas para que façam tudo aquilo que você fez, faz e ainda com certeza fará pela nossa cidade. Então, parabéns, Ricardo, parabéns à família Bermejo, que se o Ricardo chegou onde chegou, passa também por cada um de vocês e também da sua esposa. Então, parabéns, que Deus o abençoe, que Deus te proteja e sempre te ilumine. Justificamos a ausência do vereador Alexandre Cachorrão por compromissos anteriormente agendados, entretanto, enalteceu e engrandeceu o homenageado desta tarde. Neste momento, convidamos o homenageado, senhor Ricardo de Maio Bermejo, para receber das mãos do presidente Gerson Alves o título de cidadão benemérito, de que é merecedor e que muito honra a Câmara Municipal de Assis. Thank you.
Convidamos a esposa Solange Negre Bermejo para receber das mãos da vereadora Viviane Delmassa uma homenagem da Câmara Municipal de Assis. Convidamos o homenageado para o seu pronunciamento. Senhor Bermejo. Boa tarde. Amigo presidente Gerson, pessoa que admiro. Como você mesmo falou, nos conhecemos há uns 4 anos, né? E foi uma pessoa insistente para que esse momento acontecesse. Meu muito obrigado. Vivi, nós também nos conhecemos mais profundamente agora, porque a ginástica, o exercício faz aproximações também, né, Viviane? Rogério, excelente cantor. Vinícius, que teve que se apresentar. Minha família, que está aqui, meus irmãos. Silvio chegou agora. Meus filhos, noras, meus sobrinhos e minha esposa. A minha irmã falou muito bem. Só existe um grande homem se tiver uma grande mulher. E, realmente, Solange é uma grande mulher. Eu quero, primeiramente, agradecer a Deus por esse momento que eu estou passando na minha vida, esse momento de homenagem. Confesso que eu não esperava esse momento de receber esse título. Eu fiquei até surpreso. Lá atrás, há muitos anos, quando o Célio Diniz, então vereador na época, nós, trabalhando lá no Jardim Resende, nós temos uma associação lá, juntos, ele falou, Ricardo, você tem título cidadão, assistência? Eu falei, não, Célio. Ah, então tá bom. Passou um mês, mais ou menos, aí ele apareceu no escritório lá e falou, eu vim aqui conversar com você, eu quero fazer isso, preciso de uns dados, você vai passar uns dados para mim. Aí eu peguei, opa, eu fiquei muito, muito feliz, porque você ser reconhecido, você não procurar o reconhecimento, e você ser reconhecido é uma honra muito grande. E ainda mais uma honra dos representantes da nossa população, da Câmara Municipal de Assis. Então, para mim, hoje, está me enchendo de muito orgulho, uma honradez muito grande de estar recebendo esse reconhecimento de toda a cidade de Assis, representada por vocês. Mas eu quero compartilhar esse reconhecimento, meu pai, Antônio Bermejo, a minha mãe, Dora de Mar Bermejo, professora, meu pai, ele foi chefe de trem ferroviário, a minha família Bermejo, a família da minha esposa, que é a família Negre, a família Maio, que eu também sou da família Maio, que é da parte da minha mãe, meus irmãos que me criaram. Em casa era assim, quem era o maior cuidava do menor. Não tinha babá naquela época, era desse jeito a sobrevivência. Minhas irmãs, duas irmãs que estão aqui, Terezinha, Cristina, Luiz Antônio, Betinho, Silvinho, que está lá, e o Rui, que é meu sócio, meu irmão, meu sócio, há mais de 40 anos na nossa empresa Bermejo Contabilidade. É muito importante para nós, para a nossa família Bermejo, estarmos aqui nesse momento e estar sendo reconhecido, porque nós somos uma família simples, da Vila Operária, e todos os meus irmãos trabalhadores, nós sempre procuramos sempre ajudar o próximo, nós sempre procuramos
ajudar vários segmentos da nossa sociedade. Meu irmão mais velho, que é o Luiz Antônio, ele não gosta que fale, mas hoje é presidente do CAPS da Vila Operária. A Cristina, minha irmã, ela é do Lar dos Velhos. Eu tenho inúmeras atividades aqui na cidade de Assis. Além do Rotary, eu tenho outras atividades também, associação de bairros, assim por diante. Então, é muito bacana mesmo. É muito bacana nós estarmos aqui, saber que nós saímos daquele seio da Vila Operária, daquela vida humilde que nós tivemos, e hoje nós estamos aqui na cidade. Eu vejo assim que, modéstia à parte, mas dando o exemplo, como irmãos, como família, estamos sempre aí juntos, lutando para o bem melhor. Mas não é um bem melhor individualista só nosso. A gente luta pelo bem do próximo. E isso que ensinou foi minha mãe e meu pai, que nos ensinou a sempre ser solidário ao próximo e ajudar as pessoas. Então eu quero, nessas poucas palavras que eu estou dizendo, é dizer o quanto eu estou feliz hoje por estar recebendo essa homenagem. E agradecer novamente mesmo essa Câmara Municipal, através da presidência do Gerson, está realizando esse momento tão sublime na minha vida e na vida da minha família, dos meus filhos. Meus netinhos não estão aqui, mas eu tenho certeza que no futuro irão ver essa fita. Meu muito obrigado. Obrigado. Obrigado, Solange, por tudo que você faz por mim. Obrigado a todos vocês. Muito obrigado mesmo. Partindo já para o encerramento, né? Diante de tudo que a gente viu aqui, constatou hoje, fica claro a seguinte mensagem: acreditem na família. A família é o nosso maior patrimônio. Podemos ver aqui no relato, não somente do Ricardo, como também dos seus irmãos, da sua irmã, né, do seu filho, enfim, a família ainda é aquilo que nós almejamos como seres humanos, como uma vida em sociedade. Então, faço esse clamor à população: acreditem na família. Eu convido o senhor irmão do homenageado, Rui Vicente Bermejo, para fazer a oração do Pai Nosso. Aqueles que puderem ficar em pé, eu agradeço. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores, e não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Parabenizo novamente o homenageado, parabenizo a família Bermejo, agradeço a presença de todos e declaro esse ato solene encerrado. Que tenhamos uma boa final de tarde e uma noite abençoada. Informação com responsabilidade, você encontra aqui.